um homem de 45 anos e uma mulher de 34 foram presos suspeitos de arrombamento a um comércio em Governador Valadares. É, o detalhe é que a dupla foi vista pela Polícia Militar carregando uma poltrona avaliada em R$1.000. É, R$1.000. A Alessandra que vai contar aqui. Alessandra, minha filha, poltrona de R$1.000. Boa tarde pra você. Ei, Nico, boa tarde pra você e pra todo mundo. Ô, Nico, presta só atenção nesse caso. Olha pra você ver quão inusitado ele é. De acordo com a polícia, foram encontrados com esse casal, né? Uma poltrona avaliada, um pouquinho mais do que o que você falou aí, R$1.499. Quatro suplás de acrílico, que são aquelas peças geralmente utilizadas para decoração de mesa de jantar, que fica ali embaixo do prato. Quatro jogos de xícaras e três panos de guardanapos, três guardanapos de tecido aí, tudo peças de decoração. Parece até mentira, né, Nico, uma situação dessa, mas não foi. Esses materiais aí de decoração foram encontrados pela Polícia Militar com esse casal, um homem de 45 anos e uma mulher de 34 anos que estavam ali em pleno centro da cidade aqui de Governador Valadares. Eles carregavam a poltrona e também uma sacola, isso por volta de 6 horas da manhã de ontem. Quando eles perceberam a presença da polícia durante ali o patrulhamento, eles teriam apressado o passo, entre outras atitudes suspeitas. A polícia então fez ali uma abordagem com eles e tal, e também uma ronda nas proximidades e encontrou, né, e descobriu que havia uma loja de móveis ali que estava com a porta de vidro arrombada. E uma das poltronas expostas nessa vitrine era idêntica à que estava com esse casal. O proprietário então foi chamado, ele reconheceu esses materiais da loja, os suspeitos foram encaminhados para a delegacia e o homem, inclusive, conforme a polícia, já possui passagens, né, passagens aí anteriores, aí já é conhecido do meio policial. Então, em pleno final de ano, né, Nico, a pessoa acho que estava querendo decorar a casa dele ou então fazer ali um jantar especial para a família, né, uma mesa, e resolveu tentar fazer isso, acho que de uma maneira meio errada, né? Ir lá e furtar uma loja. Só que aí agora a coisa deu ruim, né? Tá lá na cadeia nesse momento. É contigo, Nico. É, fez uma coisa bastante errada, né? É, pode decorar, pode fazer o que quiser na sua casa, né? É de acordo com as finanças que a gente tem, né? É, não subtraindo patrimônio do outro, né? Aí fica todo enrolado. O Natal agora tá todo enjambrado. Uma atitude dessa impensada, hein? As pessoas são iludidas pelo mal e acabam se lascando. Essa que é a verdade. Obrigado, viu, Alessandra?